Fala, minha gente, beleza pura? Esse é o Strive. Eu sou Coqueiro e a gente vai recomeçar a nossa aventura porque esse jogo é realmente fantástico. A gente aprende a cada vez que a gente recomeça, cada vez que a gente joga, a gente aprende mais. Essa última atualização, ela coloca a economia, as finanças em primeiro plano, né? Eu não estava ligando muito para as finanças na nossa última série, mas agora a gente vai ligar bastante. Agora a gente vai ficar bem ligados, né? Vamos usar... Tem mapa 4, mapa 6, mapa 7, 8. 8 é bem difícil. Esse mapa aqui é bem difícil. Dá pra gente fazer o 8, só que eu tô jogando teste no 8. Vamos jogar o 9... Aqui seria bem difícil também jogar aqui no centro. Eu acho que nem poderíamos. A gente teria que começar num outro lugar. Vamos jogar o mapa 9. Ótimo. Ah, é o mesmo que a gente jogou anteriormente. É o mesmo mapa. A gente fez o nosso vilarejo aqui. Isso também é um fator, né? Porque agora a gente começando um outro mapa, um outro vilarejo, o mapa, a gente já pode usar outro lugar do mapa e o mapa se torna diferente, né? O mapa vira outro mapa. Eu tô meio perdidão. Dá pra ver que eu tô perdidão, né? Já não consigo andar pra frente, a linha está, essas linhas poderiam melhorar. A gente está num canto extremo do mapa. Ok? A gente está nesse canto extremo, né? Aqui... esse canto extremo não daria pra gente fazer. Aqui no centro também não daria, eu acho. Aqui foi onde a gente fez. É o lugar mais fácil, talvez. A gente poderia fazer aqui, mas ficaria parecida com a última aventura. Ficaria um pouquinho parecido com a nossa última aventura. Porque a gente ganhando esse caminho aqui, a gente ficaria com essa parte. Parece muito também não. Vamos escolher outro mapa? Dá pra gente escolher outro mapa. É rápido. O 8 eu tô fazendo teste, não faz tempo, então vai ser o 7. Ok? Vai ser o 7. Dá pra gente começar por aqui. Vamos no 7. Mapa 7. Estamos numa posição central. Cruzamento dos rios. Uma boa posição de comércio. Aqui nós já chegamos a um extremo. Aqui nós temos um extremo. Seria o extremo sul? Ok. Seria o extremo sul. Aqui a gente parte em direção ao norte. Tá, estamos acertando a nossa posição inicial. Eu acho que... aqui seria um bom lugar. Perto do rio. Ok? A gente precisa pegar esse Tati para construir casas. Aqui tá um bom lugar. Aqui tá um excelente lugar. Bem tranquilo. Tem uns montes aqui, uns morros. Talvez isso atrapalhe nossa colonização. Nós já perdemos alguns dias. Isso aí é chato. Bom, tudo bem. Vamos escolher a localização do nosso acampamento. Vamos botar aqui assim. Ok. Ok. Estamos em pausa para a gente não perder mais nada. Bom. Nice. Ótimo. Temos uma boa visão da situação agora. A terra é muito importante. Né? A terra é tudo. A terra é tudo. Da terra a gente vai gerar riquezas. A gente vai alimentar os animais. A gente vai alimentar... Os habitantes vão alimentar eles mesmos. Né? Se tiver dificuldade no mercado, eles vão se sustentar.
se eles tiverem terra para cultivar, não é isso? Bom, F1, aqui a gente pode começar a traçar. A gente vai fazer propriedades grandes. Propriedade grande. Too long. Too long. Muito longo. Talvez desse para fazer mais do que isso. Dá. Se a gente for andando aos pouquinhos, dá. A gente vai fazer algumas propriedades grandes. Algumas médias. Essas vão ser grandes. Vou fazer... nós temos 9 casas. Vão ser 3 grandes. 3 grandes. 3 médias e 3 pequenas. Também vai ser teste para nós. Ok? Aqui nós temos um modelo de grande. Casa grande. Nice. Enter. Já temos uma casa. Vamos planejar 3 pelo menos. Eu vou fazer um corte. E a gente... eu vou planejar as 3 grandes. A gente planeja a média e as pequenas, ok? Um minutinho. Perfeito, então as 3 propriedades construídas, na verdade construídas não, né? Só o espaço delas já está definido. Eles querem que a gente construa uma floresta, como é que seria a palavra em português? Florestador? Não, um madeireiro. Pronto, veio. Tem hora que a palavra some, né? De uma maneira incrível. Madeireiro, ele vai ficar por aqui, eu acho. Por aqui assim. Aqui vai ter o madeireiro. Bem do ladinho do vilarejo. Ok? Vamos fazer as construções espaçadas para a gente poder planejar as situações. Certo? Quanto a gente tem de madeira? Nada. Wood, 9 mil. Uma casa... gasta 4.200. A gente pode fazer 2 casas, mas não vale a pena. Vamos botar logo para fazer a madeireiro primeiro, né? A primeira construção vai ser a madeireira, ok? É play. Vamos deixar eles trabalhando na madeireira. Importantíssimo. Quantas pessoas tem para construir? Mais um. Pelo menos, né? Pelo menos mais um. Ok? Bom, já temos 3 casas na fila. A gente tem que ter água, né? A gente tem aqui, ok? Tá de boas, tá de boas. Temos 3 casas na fila. Vamos fazer mais um quarteirão aqui nessa área? Vamos deixar ruas também. Vamos deixar as ruas abertas. Roda. Por cima é melhor da gente planejar. Às vezes pegar um ângulo bom não é tão fácil. Ok. Vamos fazer casas médias. Não vão ser do mesmo tamanho. Mas vão ser médias. Talvez 2 aqui. 2 ou 3. F1. Como é que vai ser o tamanho da média? Vai ser... vai ser isso aqui? Uma média? Eu acho, né, senhoras e senhores? Isso é importante. É uma média. É uma média. Enter. Eles estão construindo madeireiro, certo? Nice. E a gente está construindo as casas. Nós precisamos de 9. Nós já temos 4, né? Vamos ao planejamento. Seria bom que construísse para colar, eu acho. Ou não, né? F1. Ok. Abre um pouquinho só. Isto. Chama um pouquinho para cá. Ótimo.
Na verdade, eu preciso construir, não. Temos outra propriedade média. É mais ou menos isso? Traz a casa um pouquinho pro centro. Se quiser. Duas médias. Então aqui tem várias casas. Ok. Duas médias. Mais uma média a gente precisava. Mais uma média. E três pequenas. Né? Come muito espaço o que a gente está fazendo. Come muito espaço. Vamos ver onde a gente tem espaço para fazer. Vamos fazer aqui. Vamos dar espaço para construir outras construções também, né? Que já vai ser uma outra área. Ah, sim. A gente poderia fazer no rio agora, na beira do rio. Ficaria interessante. Essas casas não precisam muito do mercado. A gente poderia fazer um condomínio aqui nessa área. Ah, manso. Para não falar o palavrão, aqui em francês a gente fala. Manso significa magro. Magro. Para não falar o palavrão, né? Com a letra M. Aqui é meio palavrão. No Brasil nem tanto. Ok. Vamos fazer umas propriedades. Assim também. Temos algumas variações. Até pode ser um pouquinho maior. Too long. Aqui fecha muito rio também, né? Aqui assim, ótimo. Enter. A gente vai fazer um condomíniozinho aqui na beira do rio. Aqui é bom que tem até uma montanha. F1. Tô lento pra caramba. É que eu tô com cuidado. O jogo tá bom demais, gente. Quem ainda não comprou, compre o jogo porque tá bom demais. Eu tô fazendo um teste e tá coisa séria, não tá brinquedo não. Não sei quantas casas a gente tem. Fica meio que em cima da montanha, que é assim, ó, tirando onda. Terreno elevado. Tirar muita onda, não. Fazer normal. Nice. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete casas. Sete. Faltam duas. Essas pessoas vão todas ganhar terra, né? Nós temos nove famílias, certo? Essas nove famílias vão ganhar terra. Faltam duas. Vamos dar um play um pouquinho mais forte para que eles construam. Antes do inverno, a gente tem que fazer essas casas. Esse é o problema. Aqui talvez seja ponte, peixe, esse tipo de coisa. Aqui está bem claro a área de construção. Eu não queria me afastar muito deles. Não vai ser possível se afastar muito, não. A gente vai ter que fazer algumas casas por aqui. Vai ficar interessante. Vamos dar um espaço. Faltam duas, senhoras e senhores. Construíram a. Também não vou fazer propriedade muito pequena, não. Se bem que come espaço demais, né? A gente tá precisando de barro, várias paradas. Não pode se perder muito, coqueiro. Só um pouquinho, mas não muito. Enter. Ok. Calma.
1-2 pra floresta. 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 Clay pit. Pra gente conseguir o barro, né? Será que um terreno elevado não seria uma boa jogada? Produção. Só que não pode ser muito longe. Vou fazer aqui que é meio elevado. Essa montanha aqui. O problema é longe. A distância é da onde a gente colocou o nosso vilarejo. Puxa vida. Na beira do rio? Beira do rio é tão importante. Para fazer ponte, peixe. Esse tipo de coisa, né? Os outros lugares também são importantes. Tudo é muito importante. Aqui a gente vai fazer mais uma outra casa. Aqui muito central também. Quase fazendo aqui. O problema do clay pit não tem problema nenhum. É que ele nunca mais... Ele é a única construção do jogo que não pode ser demolida. Isso é muito fantástico, né? Ele não pode ser demolido, senhoras e senhores. Ele tem que ficar pra sempre aqui. Bom, já que ele vai ficar pra sempre... Vou botar perto do rio. Vou botar aqui perto do rio. Não vai fazer mal nenhum. Perto das casas aqui que estão sendo construídas. Quase que tomou o lugar de uma casa, na verdade. Ok. Vai, senão nunca sai, né? 1, 2, 3, 4, 5. Perdi a conta. 2, 4, 6, 8. Falta uma. Falta uma só pra ter certeza. Roda. Já é. F1. A gente projeta. Como a gente quiser. Tá meio tortinho, mas elas vão meio que se completando. Uma vai completando a outra. É o meu plano, né? Ah! Puxa vida, apertei o botão errado. Não tem nada. F1. A casa fica aqui. Traz um pouquinho pra cá. A casa volta um pouquinho. Roda um pouquinho a casa. Tá pequeno o terreno pra essa criança plantar, né? Pra família plantar. Mas é a vida. Vai dar pra botar mel. Mel é muito importante. Os senhores vão ver a importância da economia. Pronto. Senão não vai nunca. A importância da economia, dos itens, das famílias, né? A gente vai se apegar às famílias. Pelo menos eu vou me apegar, né? Já estou me apegando no meu save, no meu teste. Tá muito fantástico. Nozenko. Família Nozenko. Eu acho que ele é o prefeito. Ele é o prefeito. Mayor. Ele tem educação 1. Não é à toa que ele é prefeito, né? Não é à toa. Ele tem educação 1. A gente vai ter escola também, né? No nosso vilarejo. Já tínhamos no nosso outro, mas não tinha nem dando importância. As coisas meio que passavam em branco. Vamos dar um play forte agora, que a gente já planejou praticamente tudo. 9 tendas. Estamos em março. O carrinho vai buscar o barro. Ok. Perfeito. E eles vão construindo. Essas vão ser nossas primeiras construções, né? O que a gente construiria depois? Um granário. Já para guardar a produção dos nossos habitantes. Nós temos 1.997. Na verdade, vamos construir a prefeitura, eu acho. Vamos colocar a prefeitura logo. Prefeitura é importantíssimo para a gente orientar a economia. Prefeitura. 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 Governo. Town Hall. Roda.
Queria alinhar ela direitinho antes de construir. Ok. Prefeitura. Não sei se esse alinhamento está nota 10. Queria alinhar com essas madeiras aqui centrais. Elas vão sair daqui, essas madeiras, mas elas servem de orientação de alguma maneira. Não tem importância também muita, não. É só maluquice do coqueirão. Tá meio maluca, vamos ver. Meio maluca esta prefeitura. Já temos uma casa, é a casa do prefeito? Provavelmente. Camp Center. Timont. Nozenko Family. É a família Nozenko, né? É a família da prefeitura. Fantástico. Família Nozenko. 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 Fantástico. Fantástico. A gente vai ficar de olho neles. Eles já colocaram. O prefeito já colocou mais uma família. Família Kobilinski. Kobilinski. Fantástico. Nozenko Kobilinski. Nice. Tá super nice, gente. Agora o vilarejo vai ficar. Os senhores vão ver. Os senhores vão ver. Economia, a gente vai ficar de olho. Estamos com 1980. Não é à toa que a gente colocou já a prefeitura, que a gente vai regular os salários, os ganhos, os gastos da nossa população. As tendas vão sair, a gente vai ganhando espaço à medida em que elas vão saindo, né? Eu gostaria muito de produzir, de colocar já um granário. Tô quase colocando ele por aqui. Estou quase colocando o granário por aqui. Não tenho certeza. Será que a gente começa o charcoal também? Charcoal é muito importante para a nossa economia também, né? Charcoal vai ser básico. Estamos em maio. Estamos em maio. Meio preocupante. Meio preocupante. Esse ano a gente não tem nenhuma chance de fazer agricultura, né? Talvez também. Não, em maio não. Não, ninguém vai plantar nada em maio. Nem em junho, eu acho. Muito menos em junho, né? De floresta a gente já tem. Fazenda. Granário. Granário numa posição central. Ou por aqui também não ficaria mal. Justamente para. Até rimou. É, justamente para pegar a produção dos habitantes. Botar ele por aqui. Temos a prefeitura e um granário para construir. Mos. Para construir. Monos. Não, tô zoando. Para de zoeirinha, coqueirinho. Muito bem. Por enquanto nós temos dois madeireiros. Dois madeireiros. A gente já tem nove famílias. Vamos observar a riqueza das famílias. 10. Isso vai ser muito controlado nessa nossa série. Quanto que eles estão pagando de taxa de terra? Principalmente os grandes proprietários. Nós temos três grandes proprietários. Agora vai começar os pequenos, os médios, né? Temos alguns médios proprietários. Eles têm terra pra caramba. Tem terra pra caramba. Esses grandes proprietários, por exemplo, vão ser quase que responsáveis pelos porcos, né? Não só eles, mas os outros futuros também. É que tem muita terra, a gente vai fazer muita casa, né? Olha que fantástico isso, senhoras e senhores. Olha que fantástico. Esse aqui tá gulosão no honey, no mel. Tá gulosão no mel ele.
tá bem gulosão. A gente vai comprar o mel dele. Ele vai fazer muito mel esse aqui. Ele quer o mel, o doce mel. Dá vontade de cantar, mas ele não pode, né? Tem que... não pode. Tem que se conter. Riqueza 13, já tá ganhando de grana. Da onde, filhota? Do salário, né? Do salário, coqueiro. Propriedade média, como é? Mais ou menos, né? Ele já plantou também. Isso aqui já meio que partiu para umas frutinhas, talvez. Isso aqui também. Tem metade frutinha, metade cenoura ou beterrabas. Maravilha. Aqui tem cabas também, serve para os porcos. Serve para o mercado. Tem mercadoria, e agora a gente vai começar a variar, né? Tem mercadoria que serve para o mercado interno, né, da população. Que serve para exportação e que serve para os animais. Para alguns animais, para os porcos, por exemplo. Porcos é muito importante. Os porcos são muito importantes na alimentação desse povo, né? Um povo meio eslavo, eu não sei ainda, vou dar uma estudada melhor sobre eles. Nós estamos no século 18, se eu não me engano, ou 16, coqueiro louco. 1800 é século 19, 1700 é século 18. Século 18, né? Então, um país meio eslavo, a cultura deles, a gente vai saber um pouco mais. Mas eu acho que o porco é bem importante dentro dessa cultura, que eles têm o tal do salo que eles fazem, né? Tipo um derivado da carne de porco. Deve ser uma gordurada lá. Não sei como é que eles fazem. Tem que ver também como é que é. Se a gente pesquisar, a gente ganha cultura. A gente aprende. Village House. Nice. Então temos duas médias prontas. Temos três grandes prontas. Tá maravilha. Tá mais do que maravilha. O vilarejo tá começando a tomar forma, senhoras e senhores. Bem light, de uma maneira de leve, né? De uma maneira bem light, bem de leve, bem tranquila. Agora a gente vai fazer as casas da beira do rio. Que fantástico, né? Que fantástico. Que maravilha. Então nós temos das três famílias, a Mazanets, família Mazanets, que tem uma filhinha de 6 anos. A família Kobylinski tem dois filhos, um de 14 e um de 3 anos. Esse de 14 já poderia estar na escola, né? Esse 14 já poderia estar na escola. Mas, por enquanto, a gente vai planejar mais com mais calma a nossa história. Por enquanto, a gente não precisa muito de escola. A escola serve para produzir prefeitos, serve para produzir managers, né? Algumas construções vão ter managers. A fazenda tem manager. Falando em fazenda, ela vai ficar por aqui, né, a fazenda? Não pode ficar muito mais longe do que isto. Produção. Farm. Tô adorando ficar no meio do mapa com uma bela abertura, né? A gente tava bem fechadinho na outra. No último save. Vamos fazer uma fazendinha aqui. Quero só alinhar. Bem com a casa. Perfeito. Alinhamento perfeito. E agora a gente chama na fazenda. Pode botar alguns carros aqui. Uma bela rua, né? De repente até casas, vilarejos. Bom, tem que ter espaço a fazenda. Não pode ter brincadeira, não. Tá maravilha, senhoras e senhores. Tá muita maravilha. Até agora, né? De repente acontece uma desgraça. Esqueci algum detalhe, mas é isso mesmo. O diabo mora nos detalhes. É isso mesmo. Quantas famílias faltam? 3. Nós estamos em agosto.
pode ficar de brincadeira não, hein, pessoal. Acho que eu vou botar mais um builder aqui para que não tenhamos problemas, né? Para que nós não tenhamos nenhuma eventualidade nesse percurso. Porque tá meio longe também. Ó. A desgraça pode chegar, hein? Essa casa tá meio longe. Bom, os materiais já foram levados para lá. Eu acho que eles vão se safar. Faltam 3. Agosto, setembro. Temos até outubro. Acho que vai dar. Pra fazer 3 casinhas, acho que vai dar. Né? Tem 3 aqui na fila. Faltam 3 tendas. Tem 3 tendas agora. Ok, vamos conhecer mais uma família? A família Trush. Trush. Legal, legal. Eles não têm filhos. Também não têm filhos, esses aqui. Foram uma boa escolha, né? A nossa. Ah, sim, agora aqui temos filhos. Na família Pidirini. Difícil o nome. Tem uma filhinha de 3 anos. Mais uma família. Kilchuk. Vou enrolar a língua pra falar esses nomes, mas é a vida, coqueiro. Também não tem filhos. Ótimo. Ótimo não. Vamos fazer filho aí pra gente aumentar a população. Ela tem 33 anos, ela ainda tá... Ainda tem possibilidades de fazer filhos. Tá faltando madeira. Não. Acho que a gente tem condições de completar as 2 casas que faltam. Caso não tenhamos mais pessoas para trabalhar na madeira. Né? Porque eu chamei todo mundo para obra. Meio que com medo de que acontecesse um desastre. Setembro já está no meio. Acho que novembro a casa cai, hein? Novembro é certinho da casa cair. Da casa cair. É certinho, certinho. Bom, minha gente, eu acho que eu vou ficar por aqui. Vamos ficar com suspense de que a gente vai, de repente, não conseguir, mas a gente vai conseguir. Eu acho que a gente vai conseguir, tá? Vai ficar um suspense no ar, de leve, muito de leve, de que a gente, de repente, não consiga. Vai fazer uma casa agora, no meio de setembro, ó. Então, vamos começar com novas bases, certo? A situação é bem diferente agora. A gente vai planejar as terras, a gente vai planejar mover os habitantes, ficar de olho na receita deles, na grana que eles têm, ok? Ficar de olho na nossa grana, principalmente que está caindo, está a cair, como dizem em Portugal, querido Portugal, a grana está a cair, não é isso? Então, a gente vai planejar tudo isso nessa nossa série. Vamos planejar juntos, eu conto com os senhores, para que a gente faça do nosso vilarejo, né, um lugar bem, bem de boa, para que a gente se divirta muito. Tetchery! Faltam 270. Falta uma casa. Quanto que constrói uma casa? 400. Nós não temos. Ah, meu Deus, a desgraça chegou. A desgraça chegou. Produção. Tá em pausa, hein? Tá em pausa, senhoras e senhores. Tetchery. Nem sei onde tá essa maldição. Tetchery, tá aqui. Vou botar ele aqui pra eles não ficarem também de palhaçada. Né? Pra construir. Constrói o Tetchery aqui. E eles vão ter que pegar Tetchery também. Mas isso são as damas que fazem. Tá meio perigoso. Falta uma casa só. Os materiais já foram levados? Ai, falta 20. A gente tem 270. Já foi tudo, ok. Tá de boas. Tá de boas. Tá de boas, foi por pouco. Vamos instalar na nova família. Não vai ficar nada de suspense. Vamos instalar. Vamos instalar na nova família e aí sim a gente termina o episódio. Vai ser um primeiro episódio comemorativo. Fantástico. Possante. Maravilhoso. Não é isso? Maravilha. Eu tô muito empolgado. Os senhores vão ver.
Talvez não agora, né? É como eu esteja, mas à medida em que a gente for progredindo, os senhores vão vendo a economia avançando, né? E a gente controlando cada vez mais e melhor. É, eu acho que o Town Hall não precisa de Thatcher. Se eu não me engano, o Town Hall não precisa de Thatcher. Só ma para matar essa dúvida. Ele não precisa, então ele vai na frente. Ok? Nice. Tá aí, minha gente. Vou ficar por aqui. Estou aguardando então as dicas e conselhos dos senhores para a gente começar essa aventura juntos. Um beijo, um abraço e até a próxima. Fui!